galera apaixonadas por miniaturas e carros. Eu sou o Leandro e vocês estão no canal Minis.car, onde nós mostramos miniaturas e carros. Olha que belezinha que eu trouxe para vocês. Galera, é um Ford GT. Olha que carro esportivo. É uma miniatura 1x18. E é o primeiro Hot Wheels que eu trago no canal. É, Leandro, mas existe Hot Wheels em miniatura 1x18? Vocês estão vendo agora. É esta aqui. Hot Wheels 1x18, galera. Nem eu sabia que existia. Olha que top. Vamos estar mostrando essa bela miniatura 1x18. Mas antes, arrebenta no like. Não se esqueça aí. Aquele like firmeza para estar nos ajudando. Se você não é inscrito, se inscreva nesse canal muito top, onde tem vários vídeos bacana. Faça um tour no canal que vale muito a pena, galera. Tem muitos vídeos, ó, top demais no canal. Vale a pena dar um tour aí, fazer um giro e assistir. E não se esqueça daquele comentário básico, galera, que ajuda muito o canal, né? O like, o comentário. E eu só tenho a agradecer a vocês por tudo. E nosso canal está crescendo, galera. Será que a gente chega a 100 mil inscritos? Já pensou, hein? Isso aí é um desafio enorme, hein? É um sonho. Pensou daqui uns 2 anos estar com 100 mil inscritos? Será, galera? Só depende de vocês. Agora bora lá mostrar essa linda, bela miniatura em detalhes para vocês. Olha só, galera, que bela miniatura, ó, símbolozão aqui da Ford, ó, que detalhe, hein, pessoal, olha esse farol, nos deram uma luzinha aqui para ver essa grade, olha o detalhe, gente, farolzinho de milha. Ó, tem mola. Olha esse pneu, galera, que top. Da Goodyear. Pinça de freio. Ó. Muito legal, galera. Disco de freio ela tem. Aqui deixa eu tirar o LED. Olha, a gente consegue ver. Olha lá, escrito Ford GT. Olha que bacana, galera. Olha isso. Olha os detalhes aqui na traseira. Que legal. O escapamento. A gradinha. Escrito Ford GT. E olha esse motor. É um carro esportivo da Ford, né, galera? Vamos já mostrar a parte de baixo. Olha isso. Ó, o pneu tá meio sujinho, mas eu trouxe para vocês que é muito legal essas miniaturas, né, lá, ó. Ford GT, escalão por 18, ó, esse símbolo aqui tem que tirar até foto, galera, olha isso. Hot Wheels, galera, quem disse que Hot Wheels não tem um por 18? Muito legal, né, pessoal? Aqui, ó, a molinha. A traseira também tem, ó. Aliás, eu nem tô vendo uma mola, acho que é um esquema como se fosse suspensão, né? Então, deixa eu olhar aqui fora da câmera. Não tô vendo mola não, galera. E é individual, ó. Ó, a outra não mexe, ó. Ó. É individual. Que legal isso. Todas elas Sterson, tá, galera? Mexe o volante, ó. O que vocês querem ver? Vamos ver esse motorzão? Vamos ver esse motorzão. Olha isso, galera. Deixa eu pegar aqui direito pra mostrar pra vocês. Olha. Um belo motor, hein? Eu não sei se esse motor na época era V6 ou era V8. Se alguém souber, deixe aí nos comentários, tá? Muito top.
Ó. Abertura da porta, que legal. Ao banco. Ela tá sem os retrovisorzinhos, tá, galera? Não sei se perdeu ou se tá com meu sogro. Mas ela tá sem os retrovisorzinhos. Os retrovisores. São miniaturas muito antigas que tá com ele. Nem sei quantos anos tem. Não sei se tem uns 20 anos já ou mais. Legal os detalhes por dentro, né, pessoal? É, não se dizer assim que seria uma Ferrari da Ford, né? Praticamente é isso. Aqui ela não tem para-brisa, o limpador de para-brisa, né? Eu não sei se vinha ou é assim mesmo. Não tenho muita ideia, não. Mas está mostrado essa miniatura aqui, que eu acho que é rara, tá, galera? Se tiver, não tem muitas dessa não, viu? No Brasil. É muito bacana, né? O Ford GT. Legal, né, pessoal? Fico feliz de poder trazer essa miniatura para vocês. Agradeço ao meu sogro Fury, que emprestou essas miniaturas para eu estar fazendo vídeo para vocês verem. Olha que legal que eu não mostrei a entradinha de ar, galera, ó. Olha que legal. Deixa eu focar aqui. Olha lá, ó. Entradinha de ar. Bem legal, né? Só tenho que agradecer por tudo. Vamos ser gratos, galera. Importante nós sermos gratos. Agradecer a Deus todos os dias pelo nosso fôlego de vida. Nós estarmos vivos. Vamos procurar ter mais paciência, mais amor, galera. De ódio, de raiva, de coisas ruins, esse mundo já tá cheio, né? Então depende de cada um. Vamos fazer a nossa parte. A partir começa da nossa família, galera, né? Respeitando e amando nossos filhos, e os filhos respeitando e amando os pais. Que nós possamos aí estar trazendo um pouquinho mais de amor nesse mundo onde só tem acontecido coisas tristes, né? Eu espero estar trazendo com esse canal aqui um pouco de alegria para vocês. E claro, galera, eu falo muito nisso porque a gente precisa mudar, né? Se nós não mudarmos, o que vai ser da humanidade? Aonde nós vamos chegar? Vamos pensar e vamos procurar mudar, galera. Cada dia é uma oportunidade nova que nós temos de fazer algo melhor, né? De estar fazendo tudo de novo e melhor. Então, se a gente errou, que é normal, que errar é humano, no dia anterior, no dia de hoje se fala, vou fazer diferente. Tá bom, meus queridos? Fica esse pensamento aí pra vocês. Grande abraço a todos, ficam com Deus. E se você tiver mais algum detalhe dessa miniatura, escreva aí no comentário para nós. Vai ser um prazer estar respondendo a vocês e estar adquirindo conhecimento, né? Porque ninguém é dono da verdade, né, galera? Aqui eu sou um entusiasta, eu sou um cara que gosta muito de miniaturas, mas não sou um expert em miniaturas, tá, pessoal? Então, se vocês souberem de mais coisas dessa miniatura e quiser compartilhar conosco, vai ser muito bem-vindo. Abraço, galera. Fica com Deus. Tchau, tchau. Fui!